nos traz situações novas que nós não estamos habituados e isso acho que é ótimo no crescimento de uma pessoa. O comentário dos mentores, dos Sim, padres. sim, consigo, e não só, não é? Com o teatro, que eu também faço teatro. E teatro musical, já fiz. E a que horas descansas? A que horas dormes? Quando posso. Pois.